não, tem. Então eu vou dar o fora daqui. Teve um maluco que correu, velho. Em cima também, colado. Tá no muro? Claro. Peguei um. Milano. Milano tá indo pra você. Peguei um. Ué, cadê o cara que eu derrubei? Direito. Ah, tem mais cara aqui atrás. Acho que esquerda. Bora. Mark the location. Cara aqui na frente. Watch out! Vou trabalhar HE. O cara não explicou. Só nós dois agora. E dá pra nós ir, hein? Vou abrir o mercado aqui, velho. Bora, deixa eu abrir esse outro aqui. Vem cá. Vamos? Vamos. Falta de smoke ali. Watch out! Mark the vehicle. Eu não sei de direção, só vai pra trás, tá vendo ali, né? Tá ficando azul lá. No outro, não dá direito, do outro lado da rua também tem. Tá. Fala no azul, porque eles estão indo tudo pro azul. Uhum. Parei. Tem um aqui, tem um aqui em cima. Como é aqui dentro? Tem lá de fora, viu? Tem uma bala do outro prédio lá, hein? Cuidado aí. Olha lá, deitado lá em cima, ué. E aí, Daniela Silva? Opa! Será aqui. Lá naquele prédio que nós não tem outro. Tô já no balão aqui, então. Bora? Bora, tem que seguir pra ali também, você viu, né? No prédio eu tinha visto passando mais um, velho. Não sei se era bot. Só que lá na esquerda tem na... Aí ele aí, ó, é um bot aqui embaixo. Será que se eu parar em cima dele e matar? Tenta matar aí. Deixa eu tentar parar em cima dele. Vamos ver se é tipo atropelar ou não. Ele tá na beira. Maga ele. Desce, desce. Mata, vamos lá, chega mais cara lá, vem. Nos outros prédios lá pra esquerda. Lá no azulzão de novo. É pra... No aberto lá, ó. Acho que tem uma casinha ali. Tem um ali ainda. Não, é aberto, né? Três caras ali. Bora aqui nessa casinha azul, hein? Bora? Uhum. Descendo azul? Daí. Trabalha a granada. Ixi, já tô vendo entrar, eu acho. Lançando uma fresquinha! Ali, dois na HE e um na bala. Três na HE? Três? Tem outra HE, cuidado.
Mais um caído. Eu finalizei, eu acho. Dajão. Leitinho do bom. Tá bom os carros? Meteu o pé, hein? Meteu o pé. Cara do. Tá com o pneu furado. Vai longe. Boa. Tem tiro aqui na frente. Opa. Eu acho que tá no quadrado lá, velho. Eu tô indo a pé aqui. Se quiser parar, pegar telhado lá. Tô vendo um. Um só? Dois. Onde que eles estão? Nas caixas? É, tem. Consultar. Tem dois nas caixas aqui. Tá aí embaixo, sei. Espera só esses dois, né? Ô, você quer que eu te mande a receita lá já? Sente ou não? Diogo Reis? É. Ele é brabo, hein? Vou encontrar com ele agora. Tá cheio de galinha na frente. Quatro carinhas na frente. Tá. Na casa aí. Você quer pegar a safe primeiro? Ou você quer trocar com os caras? Eles estão na cadeia pequena, dá pra trocar com eles. Porém negativo aqui então, ué. Ué, ah, tô vendo, saiu no aberto aí já. Calma aí, vou encostar com você aí. É quanto? Quatro? Quatro. É, foi? Cara, furando aqui, na aberto mesmo. Vamos dali. O tipo de Nelson. Um drop na frente da esquerda. Drop aqui também. Ah, sniper nova. Eita! Eu bati. Ai meu Deus, é em mim, velho. Um só aí? Não, tem outro na casa. Essa? É. Se quiser rodar a próxima save depois dá bom, hein? Que é boa. É lá no meio lá, hein? Quer bater lá já? Ou quer limpar? Eu prefiro é três mesmo, mano. Aberto.
visão esses caras aí? Ah, não aberto aqui, não. Os caras, ó. Olha lá, ó. Ó, aqui chegando. Na pedra? É, passou um pro triplex. I've located the next play zone. Eu não sei se na próxima. Peguei na pedra. Botar um skip. No Harry Potter? É. Teve sim uns caras vindo lá atrás. Querendo dominar aquela pedra, velho. Mas tô com medo que tenha mais costas aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui. Eu vi um carro batido aqui nas costas. Não pegou um. Watch out! Tá dando a cara lá? Me passa, me passa. Passa. Tá um da direita. Tô nesse das costas, me dá cover. Só põe nele. Vai. Calma aí, calma aí, calma aí. O que foi? Só mais dois. Boa, só mais um. É o da múmia, né? Não, não, não é da múmia, não. Não? Ele tá ali, ó. Watch out! Vai sim, GG. Oi. GGzada, bora! Winner, winner, chicken dinner, troca. Winner, winner. Obrigado.